Olá, bom dia, muito bom dia, seja bem-vindo ao Bahia no Ar. Hoje é segunda-feira, dia 28 de maio, eu desejo uma ótima semana para toda Salvador, você que mora no Vale dos Lagos, você de Amaralina, do Jardim das Margaridas, ótima segunda-feira também para o interior do estado, você que vive na belíssima Costa dos Coqueiros, na Costa do Descobrimento, na Chapada Diamantina, você que é da região Cisaleira, fique com a gente aqui no Bahia no Ar, nós vamos juntos até as 7h15 da manhã. Daqui a pouco a gente fala sobre a greve dos professores da rede particular de ensino. Na rede pública, a paralisação completa hoje 48 dias. Você também vai ver que mesmo com todo o esforço de Marcelo Lomba, o Bahia não conseguiu evitar uma derrota para o São Paulo. Os detalhes do futebol da segunda rodada do Campeonato Brasileiro Série A, daqui a pouco, aqui no seu Bahia no Ar. Início de semana em Salvador, vamos ver como é que está a movimentação nas ruas de Salvador, a terceira capital do país. Volta à rotina, vamos ver imagens ao vivo da Torre da Record Bahia. São 6h30, a gente vê a Garibaldi, olha só, um ônibus já circulando agora pela capital baiana. Os rodoviários encerraram no sábado pela manhã a greve, que durou quase 4 dias. E a gente vê essas imagens aí. Movimentação tranquila agora na Garibaldi, mas a expectativa é que os ônibus já voltem a circular normalmente nesta segunda-feira. 100% da tropa devem estar nas ruas hoje. E a população que esperou, que sofreu tanto quarta, quinta, sexta-feira e até no início do sábado, sofreu bastante com a falta de ônibus, hoje deve ter a situação normalizada. O normal que não é bom ainda, que a gente sabe. Quem pega ônibus sabe a dificuldade que é. Sobre este assunto, vamos conversar com a repórter Luana Brito. Muito bom dia, Luana. Que informações. Como é que está a movimentação aí? Onde você está agora? Estamos sem áudio com Luana Brito. Daqui a pouco ela volta. Ela está no Dique do Tororó. Vai mostrar pra gente como é que está a movimentação no local. Se lá já estão circulando ônibus, está cedinho ainda, 6h30 da manhã. Mas muita gente já acordou, já está nas ruas. Muita gente já pegou o seu transporte para ir para o trabalho, para ir para a faculdade, para a escola estadual, não, que não tem aula. A particular ainda tem, mas parece que amanhã já começa a greve. Os detalhes daqui a pouquinho. Você que tem filhos na rede particular de ensino, a gente vai trazer esses detalhes para você sobre essa paralisação dos professores. Voltamos com Luana, temos aí o contato. Olá, Luana, agora sim, bom dia. Agora sim, Jéssica, muito bom dia a todos que acompanham o Bahia no Ar, começando a semana nesta manhã de segunda-feira. Vamos mostrar o movimento aqui no Dique do Tororó, Jéssica. O movimento do trânsito já é bastante intenso, viu? Não há pontos de retenção, né? Não tem engarrafamento por enquanto, mas já tem bastante carro na rua e ônibus também, como você disse, desde o sábado pela manhã, os motoristas retomaram as atividades depois de aceitar aí a proposta de 7,5% de reajuste, mais o retorno do quinquênio, que é aquela gratificação que é dada a cada 5 anos para o trabalhador, e o reajuste do ticket de alimentação. Depois disso, então, e daquela reunião que aconteceu na sexta-feira, os rodoviários decidiram voltar e retomar as atividades. Na sexta à noite, todo mundo ficou apreensivo, porque houve aquele indicativo de que a greve iria continuar, e aí todo mundo, será que vai ser mais um fim de semana dessa forma, né? Quer dizer, o primeiro fim de semana que seria da greve e iniciar mais uma semana sem ônibus seria realmente um transtorno muito grande para a população. Felizmente, o sindicato, junto aí com todos os rodoviários, decidiram em assembleia retomar as atividades. Agora a gente fica aí com essa greve dos professores e ainda dos professores da rede particular que hoje fazem a paralisação e a partir de amanhã uma greve, como você já falou, e você vai trazer detalhes aqui no Bahia no Ar. Voltamos com você, Jéssica. A qualquer momento podemos entrar ao vivo novamente. Esperamos. Obrigada, Luana Brito. Muito bom dia para você. Pois então, viu aí, a gente vai continuar acompanhando, vai mostrar em diversos pontos da cidade como é que está a movimentação, se já está normalizada a situação para quem precisa do transporte público, dos ônibus na cidade do Salvador. E olha só, um incêndio na subestação de energia da Coelba, que fica ali no bairro de São Cristóvão, aqui em Salvador, deixou a região sem energia ontem. Esse fogo foi controlado só no fim da tarde por uma equipe do Corpo de Bombeiros. Você vê as imagens que foram feitas. Segundo a Coelba, um curto-circuito provocou a explosão em um dos três transformadores dessa subestação aí, ó. Os técnicos da companhia agora estão investigando o que provocou esse curto-circuito que deixou os bairros de Mussurunga, São Cristóvão, Itinga, Jardim das Margaridas e Itapuã sem energia. 127 mil pessoas são abastecidas só por essa subestação daí. 4 alimentadores precisaram ser substituídos para que a energia voltasse a essas casas. Na hora da explosão, um operador e um segurança estavam na subestação, mas ninguém ficou ferido. Esse aí é o momento em que o Corpo de Bombeiros vai trabalhando para acabar com as chamas. Já não tinha muito fogo no final da tarde, apenas muita fumaça, mas eles estiveram aí na subestação para controlar o fogo, conseguir normalizar a situação na subestação. A nossa equipe conversou com algumas pessoas que estavam no local da hora da explosão e que estavam nas suas casas. Elas contam como foi e falam do susto que tomaram. Ouça.
Acho que tinha um técnico dele fazendo a manobra na hora, com o tempo pipoco. Na hora do pipoco, dois técnicos no correio e um tava lá dentro fazendo a manobra com aquela redezinha. Aí tive a primeira explosão da primeira caixa, que são três, acho que são seis ou seis caixas ali que pipocou. A primeira pipocou, aí eu acho que o técnico pensou que era coisa besta. Aí na segunda, abrajou o fogo todo. Ah, foi um susto horrível. Eu tava na cozinha, aí teve uma explosão, primeiro teve uma. Aí explodiu, apagou a energia, tudo, desligou o computador lá de casa, que era minha filha, estava no computador. E eu na cozinha tomei um susto danado, a primeira explosão. Aí a gente pensou que não era nada, mas na segunda foi pior. Aí todo mundo correu para a janela, a gente correu, porque a gente mora em frente ali. Em frente, aí viu o fogão, apagou tudo de vez. Aí voltou no instante, mas eu desliguei correndo a máquina, desliguei tudo, foi horrível, uma explosão horrível. É o susto, né? Imagine, pior, você não sabe o que está acontecendo. Você ouve aquelas explosões, daqui a pouco você vê um fogo, falta luz na sua casa, e agora o que está acontecendo? Mas a situação foi normalizada, todos os bairros já tiveram a energia restabelecida. Olha só, ainda nessa edição do Bahia Noir, você vai ficar sabendo de uma história que emocionou um motorista que trafegava pela Avenida Paralela. Um acidente aconteceu em uma das avenidas mais movimentadas de Salvador, e esse motorista que testemunhou ficou bastante sensibilizado. Quando parou aqui, a criancinha já estava gritando mamãe, e nós chegamos, tiramos a criança de dentro do carro, ela ficou presa, aí nós desviramos o carro estava com os quatro pneus para cima, nós desviramos o carro e foi essa situação, e o cara foi embora. E eu pensei que ela tivesse ido a óbito, foi uma coisa muito, foi violenta, né? Mas o que eu fiquei alegre foi quando eu vi a criancinha gritando mamãe, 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 e aquilo no coração... Emocionou na hora. Vocês ficaram com medo que tivesse assistido a algo pior? A gente sem filho, né? O que a criancinha falava? Mamãe, mamãe, mamãe. Daqui a pouco os detalhes desse acidente aí. Uma criancinha envolvida no acidente, você vai ficar sabendo o que aconteceu daqui a pouco aqui no Bahia Noir. Agora a gente vai saber como é que fica o tempo hoje na capital e no interior do estado. São 6h37. Aqui em Salvador, o sol aparece com algumas nuvens, mas pode chover a qualquer hora do dia. Temos aí imagens ao vivo da nossa Torre da Record Bahia, mostrando o dia amanhecendo em Salvador. A máxima aqui chega aos 30 graus hoje. No centro-norte do estado, o sol aparece com algumas nuvens, mas não chove. Em Jacobina, máxima de 26 graus. Lá no centro-sul, o sol aparece com muitas nuvens ao longo do dia e à noite ocorrem pancadas de chuva. Você de Seabra terá chuva à noite e temperaturas variando entre 19 e 28 graus. Em Salvador, maré alta às 7h20 da manhã. Baixa às 2h15 da tarde, novamente alta por volta de 9h15 da noite. 6h38, olha, amanhã começa a nova temporada do reality show da Record, A Fazenda. Você não pode perder, é às 10h15 da noite, tá certo? Encontro marcado aqui na Record. Agora a gente vai para um rápido intervalo. No próximo bloco, você vai ver o drama de uma das sobreviventes daquele acidente que aconteceu em frente a uma clínica ali na Pituba, aqui em Salvador. Ela, coitada, sobrevive com a ajuda dos vizinhos. A história completa daqui a pouco, não saia daí. Para descer aí, eu penso que tem que descer comigo, para subir de novo. Não posso fazer nada, não pedir meu cabelo, não faço uma comida, não vestir. Até para vestir o sutiã, minha neta, minha filha, que me ajuda a vestir.